não for ele é candidato expresso no da subjeto da gente. A minha vez é este, é pensamento contamina. Todo dia pensamento também, eu não me escolhi, me dá muito barra, nega, é silêncio, é, é pensamento, na minha vez, mais puro. O da, na minha natureza, crema. Como é que distingue os dois pensamentos? Na boa atividade, na dignidade diária, que eu vou ter suporte, vou ter apoio.